entrega. Gente, eu gostaria de agradecer a presença de vocês. Mais uma vez, agradecer o convite da vocês. Mais uma vez. Ocorreu uma entrevista e só tínhamos o Wesley, e o Wesley trouxe esses outros três bailarinos que estão dando um show pra gente. Agora, então assim, agradeço e já peço a força de vocês que seja maior, amores, porque eles estão aqui dando de tudo e mais um pouco. Então, dito isso, vamos continuar. Oh,
Yeah.
aqui na frente ali. Bate aqui. Vai pegar. Aqui vai pegar ela. Deixa eu começar o toque legal. Vai, bate, bate, bate. Yeah! Olha, aqui nós temos essa menina. Eu não sei fazer. É, what's her name? Filipino. Filipino. Firmino. Firmino. E aqui do meu lado, Pepe Nenê. Aplausos! Olha o velho. Bruno e o Marquezinho. Eu também não vou, mas a gente tem. Ah, ela foi o. E ela é o. É, você fala no próximo bloco. Vai, Rafa, dá um oi. Dá um oi. Dá um oi. Dá um oi. Você vai jogar. É sério. Não, não. Sei quem é. And I went to Florence and see. Rio, São Paulo, São Paulo, Estupa. Eu peço para os filhos da missão.
É do que? Do seu cu? Vamos só treinar meu cu? Não, eu não falo mal. Meu cu! Fraquíssimo, gente! É, vem aqui a minha buceta, Pedro. É meu cu aqui. Vamos lá? Pinhão! Canta pior! Vamos lá, Carlos! Paulo! Vai chamar não!